irmãs do Rio Grande do Sul, esse estado lindo de pessoas maravilhosas, passando aqui para reforçar o convite que no próximo dia 19, 20 e 21 nós estaremos com vocês em Porto Alegre. Quero aproveitar a oportunidade para dizer que meu aparelho provavelmente prolongará a estadia no Rio Grande do Sul. Então, aquelas pessoas que gostariam de ter uma visita em sua casa ou na sua cidade próxima a Porto Alegre, pode estar entrando em contato com os telefones que estão disponíveis para os agendamentos, para que possa estar sendo alinhado essa possibilidade do aparelho poder, o médico me canaliza, poder estar aí na sua cidade, né, comigo e com o guardião, mas aí somente na possibilidade das consultas individuais, né, após o dia 21, 22 e 23, né. Então, tem essa possibilidade para esse povo amoroso e maravilhoso do Rio Grande do Sul. Então, é uma oportunidade única. Entre em contato com os canais do templo e se organize para que a gente possa ter um encontro fraternal de muita luz, muito amor e principalmente muita gratidão. Aguardo vocês.